O carro tem placa de São Vicente de Minas. O motorista estava abalado, não quis gravar a entrevista, mas contou que descia a Avenida Barão do Rio Branco em direção ao centro da cidade quando foi instruído pelo GPS a virar à esquerda. Como não é da cidade, ele disse que não sabia que a pista central da avenida era exclusiva para o transporte coletivo. Tanto o motorista do carro quanto o motorista do ônibus afirmaram que não houve feridos.